com relação a essa derrota do governo no caso da derrubada do veto das saidinhas, porque apesar da derrota no Congresso, o governo não se dá por vencido, é algo que você vem trazendo aqui para gente. Portanto, a batalha ela vai se estender para além do legislativo um terceiro turno, né? Essa questão envolve a vida de milhares de pessoas no Brasil, né? A população carcerária que é uma das maiores no mundo. Não é uma pauta é, de direita esquerda tão somente. Não é uma pauta é, que é, tenha consenso. Veja que muitas pessoas vão ser prejudicadas por esta é, derrubada do veto. Aquelas pessoas, aqueles presos que cometeram Crimes em que não houve a grave violência à vida de outras pessoas, não houve crimes hediondos, essas pessoas também vão ser proibidas de. É exercerem né, o seu direito que agora não existe mais da ressocialização por meio ressocialização por meio das saidinhas então não vão poder ver família não vão poder participar de atividades educativas aqui do lado de fora é, para o governo existe presos e presos né? o, quando você é, vinha com aquele veto ele beneficiava os presos com bom comportamento ou os presos que tenham cometido crimes de menor pot é, potencial ofensivo. Mudou. Ontem o Congresso Nacional optou por uma medida mais rigorosa que impede a saída de todos os presos, né? Independentemente da cara e do processo. Eles não vão poder sair. Aí vem um argumento muito forte em meio a essas discussões. E os presos e condenados pelo 8 de janeiro? Eles cometeram crimes que não foram de grave violência contra pessoas, não foi um crime de. Hondo eles também vão ser proibidos de saírem da prisão? Sim, dependendo da decisão que foi dada ontem pelo Congresso e do entendimento de alguns juristas de que esta lei não é uma lei penal, mas uma lei de processo penal. Então ela poderia retroagir e alcançar os casos que houve condenações antes da sua aprovação. Entende que tudo é discussão, né? Não tem um ponto final neste assunto. Porque ele alcança muitas pessoas: tanto os presos que deixarão de é, usufruir desse benefício, quanto a população que quer. Ter de volta uma sensação de tranquilidade, que os, os prisioneiros não vão sair e cometer novos crimes. Então, na busca desta medida, como o um árbitro mesmo da lei, o um árbitro das normas no país, o judiciário deverá ser provocado. Aí agora vem um ponto importante também da nossa análise. Por quem? Hoje cedo, eu e Débora conversamos aqui com fontes da Advocacia Geral da União, que, em outras palavras, é o advogado do governo, advogado é, dos poderes constituídos, é, e também com integrantes da Defensoria Pública da União, que é um outro braço aí desse mundo jurídico que pode provocar o Supremo Tribunal Federal. Vocês vão entrar com uma ação, um pedido no STF, para derrubar essa decisão do Congresso? A, a, a estratégia ainda não está traçada e ela depende Depende de uma decisão do presidente da República Luiz Inácio Lula da Silva. Se Lula quiser ir para frente e decidir essa disputa no terceiro turno, aí você vai ter a AGU, é, DPU, né, esses órgãos que, que citei há pouco, indo a campo, indo ao Congresso Nacional pleitear. Mas se o governo não quiser se envolver é, de maneira é, taxativa neste terceiro turno porque sim, Carol, ele virá isso vai acontecer acontecer por meio de outras instituições. Tem aí instituições da sociedade civil, tem partidos políticos que poderão provocar esse debate no Congresso. Então vão levam a argumentação de muitas pessoas do governo, mas aí diminui o desgaste, né? Como a gente acabou de falar, é, não compra essa briga, né? Diminui aí a exposição de é, decidir no voto dos ministros do Supremo Tribunal Federal o que a articulação do governo não foi capaz de reverter no Congresso Nacional. A gente falou mais cedo, a, a Débora ressaltou aqui. Ontem a votação da, dos vetos presidenciais é, deu, um, deu um saldo, né? É, deu um raio-x um raio preciso do tamanho da base governista. Quem não acompanhou a gente no iniciozinho do novo dia fica sabendo agora que a derrota foi muito grande para o governo na Câmara dos Deputados placar de 314 votos a 126 no Senado 52 a 11 então este é o real tamanho da base aliada do governo daqueles é, governistas que faça chuva faça sol estão alinhados com os interesses do Palácio do Planalto 126 na Câmara 11 no Senado Federal Coro insuficiente para aprovação de qualquer proposta de lei, quanto mais uma emenda à Constituição. Inclusive o tema saidinha para você que está chegando aqui conosco no Novo Dia, vamos falar sobre esse assunto também com o secretário de Segurança Pública de São Paulo, Guilherme Derrite, daqui a pouquinho tem entrevista ao vivo aqui conosco, Basília e Débora. Esperamos vocês então já já.